Boa noite, amigos, amigas. Sejam bem-vindos a mais uma live da Casa dos Espíritas de Rio Claro. Nossa gratidão por estarem conosco nesta noite. Aqui em Rio Claro chovendo, uma chuvinha boa para respirarmos melhor. E nesta noite teremos a nossa querida amiga Mônica Medeiros Pinhatti. Vamos colocá-la aqui para dar boa noite para todos. Boa noite, Mônica. Boa noite, Dri. Boa noite, pessoal. Quero agradecer por aceitar o convite, estar aqui com a gente mais uma vez. E hoje nós vamos falar, a Mônica traz para nossa reflexão o tema Introdução à Felicidade. E é sempre bom nós trazermos essas reflexões, esses pensamentos a respeito do que a doutrina espírita nos proporciona, de como nós podemos trabalhar esse lado espiritual para que essa felicidade possa começar desde já na nossa vida. Não esperarmos que algo venha para que a gente seja feliz, né? Mas Exatamente. trabalhar cada dia para construir nas pequenas coisas. Então, Exato. antes da Mônica trazer as lições da noite, vamos fazer a prece, desejando aí a todos uma noite abençoada. Vamos então elevando os nossos pensamentos, sentindo a presença de Deus, nosso Pai, do Mestre Jesus, aquecendo os nossos corações, agradecendo a presença dos amigos espirituais que nos auxiliam, nos intuem e protegem. Rogando para que todos nós, toda a humanidade, todo o nosso planeta, seja envolvido por vibrações amorosas, por vibrações de paz, amor, bem-estar, união e esperança. Que possamos renovar a nossa fé, renovar as nossas forças e agradecer por tudo de bom que temos recebido, pedindo a proteção para todos, a saúde e em especial a nossa amiga Mônica, para que seja envolvida em muita saúde, muita paz e amor. Para que continue a sua tarefa de divulgação da doutrina, do Evangelho, fortalecendo-a e amparando-a todos os dias. Abençoa-nos, Senhor, hoje e sempre. Que assim seja. Assim seja, graças a Deus. Linda prece, linda prece. Então, vamos deixar aqui com você a palavra, Mônica. E nos vemos Obrigada, daqui a Dri. pouco. Ok, então, um beijo, até já. Oh, pessoal, boa noite para todo mundo, onde quer que estejam. É sempre muito bom estar aqui, contribuindo um pouco mais. Boa noite a todos que estão online. Eu peço permissão para entrar na casa de vocês e contribuir um pouco mais com essa doutrina, promovendo um pouco mais de felicidade para cada um de nós, não é verdade? Desejo a todos muita saúde, muita paz, muita inspiração e que os bons fluidos recaiam sobre todos nós. Introdução à felicidade. Muitas pessoas comentam, ai, com as coisas que estão acontecendo,
não dá para ser feliz, mas nós acreditamos que sim. Assim diz Emmanuel. Guarda a certeza de que, para alcançar a felicidade, se fazes o teu dever, Deus faz o resto. Todos nós buscamos incessantemente conquistar uma felicidade duradoura. Mas nessa busca, nós nos deparamos geralmente com muitos empecilhos, aborrecimentos, muitos tormentos que, se nós não estivermos preparados para vencê-los, geram insatisfação, tristeza e mal-estar. O que, na verdade, nos impede de superar os momentos difíceis que surgem no cotidiano é, na maioria das vezes, a insuficiência de fazer o que nos cabe. Então, sem vencer as dificuldades e as provações, nós não conseguimos sustentar o contentamento pleno, principalmente quando os acontecimentos são mais chocantes. É assim que tumultuamos a nossa vida, ao invés de edificarmos o progresso, a alegria e a felicidade. Quando nos revoltamos diante de um problema, quando não nos comportamos de forma equilibrada, agravamos os desafios, complicamos as tribulações, pioramos ainda mais as coisas e deixamos passar oportunidades de crescimento material, intelectual e moral. Assim, nós não enxergamos que lá na frente toda essa luta, todo esse crescimento aumentariam a nossa maturidade, a nossa experiência e, consequentemente, aumentariam a nossa felicidade. Fazendo, portanto, o que nos cabe no momento certo, enfrentamos os transtornos e os sofrimentos com otimismo, com tranquilidade e bom senso. Nós transformamos os dissabores em instrumentos de progresso e de satisfação prolongada. Em função das realidades nem sempre agradáveis que vivenciamos no nosso dia a dia, a nossa proposta com essa palestra é apresentar, à luz do Espiritismo, alguns fundamentos que geram a felicidade duradoura. Felicidade, meus amigos, é construção. Engana-se aquele que a deseja pronta. E essas valiosas lições espíritas nos darão uma ampla compreensão de Deus e do contexto de que estamos inseridos na criação do universo. A obra aqui consultada oferece 35 parâmetros diferentes que nos apontam o comportamento que devemos adotar
em determinadas situações para alcançarmos o caminho da felicidade, dos quais eu destaco apenas alguns. Vamos a eles? Primeira situação: suportando bem a perda de um ente querido. Não dá para ser feliz quando perdemos alguém que amamos, né? A morte inesperada de um ente querido nos causa choque e um profundo mal-estar pela perda irreparável. Mas, igualmente, trata-se de uma reflexão, de um momento de reflexão e introspecção. Como criaturas de Deus, nós estamos submetidos à sua vontade, aos seus desígnios, à sua justiça e às suas leis. Então, nós precisamos demonstrar confiança nos atributos do Criador. Dessa forma, nós passamos pela difícil prova da vida transitória com coragem e resignação. Sabem, Deus, sempre age com sabedoria, com amor pelos seus filhos, criados na vida espiritual como espíritos imortais. Nesse contexto verdadeiro, Deus impõe aos seus filhos a encarnação em corpos materiais obtidos pela lei da reprodução, para que realizem o seu progresso intelectual e moral. Assim sendo, a morte do envoltório corporal nada mais é do que a volta do espírito ao mundo espiritual, que é a sua verdadeira pátria. A encarnação do espírito por tempo limitado supre a sua necessidade de evoluir e, aprimorando-se, chega próximo da perfeição crística, próximo da perfeição espiritual e da felicidade plena. Com a chegada do seu momento de desencarnar, leva para a continuidade de sua vida no mundo espiritual o mesmo nível de consciência, de caráter, de personalidade, de individualidade que já conquistou em sua milenar trajetória. Conserva, meus amigos, até mesmo a sua forma, a sua aparência física, graças às propriedades do seu perispírito. O que é o perispírito? É um envoltório fluídico semimaterial do espírito. Por isso que, quando perdemos a presença de um ente querido, nós precisamos confiar em Deus. Precisamos ter fé. Entender que a perda de alguém na vida terrena é uma decorrência natural de suas leis sábias, justas, que beneficiam o espírito. Algumas vezes, o modo que ocorreu a desencarnação trata-se de prova ou expiação para o espírito que se foi
bem como para os seus familiares. Lembrando sempre que ele pediu essa oportunidade com vistas a ficar quites com a justiça. Ele já cumpriu as suas tarefas e, graças ao seu esforço, pode agora desfrutar de um novo ambiente nas esferas espirituais. Portanto, de nossa parte, não cabe qualquer revolta, qualquer inconformidade ou egoísmo. Cabe-nos fortalecer a confiança em Deus, perseverarmos na fé, orando pelo espírito que se foi, porque ele agora precisa se adaptar à sua nova condição de vida. E não devemos ser nós a atrapalhar esse processo. Nós devemos ajudar, colaborar com o nosso amor, com os nossos pensamentos positivos, com as nossas preces. Com base nesse conhecimento espírita, nós conseguimos suportar melhor a prova ou a expiação da perda de um ente querido. Allan Kardec nos ensina que a doutrina espírita, pelas provas patentes que nos dá quanto à vida futura, a presença ao nosso redor dos seres aos quais amamos, a continuidade de sua afeição, de sua solicitude, pelas relações que nos permite entreter com eles, nos causa uma suprema consolação numa das causas mais legítimas de dor. Livro dos Espíritos, questão 936. A segunda situação trata-se da decepção, ingratidão e quebra de afeição. Vejam bem, a convivência com os familiares e o relacionamento com amigos queridos geralmente nos proporcionam momentos de muita satisfação, de muita alegria, de muita felicidade. Mas, algumas vezes, ocorrem acontecimentos que nos levam a conflitos, a desgastes, desgastes físicos, emocionais, psicológicos, decepções, melindres pela ingratidão e, inevitavelmente, a quebra de afeição, incluindo constrangimentos, mágoas e ressentimentos. Assim, todo mundo diz que não dá para ser feliz. Acontece que os deslizes morais que alguns entes queridos cometem, quando descobertos de modo inesperado, enchem o nosso mundo íntimo de amargura. Nessas horas difíceis, nós só ficamos salvos do revide e dos atos de loucura se recorrermos à oração e à vigilância nos sentimentos e nos pensamentos, ao perdão ensinado por Jesus.
Então, nós conseguimos passar pela prova árdua, conservando o equilíbrio no modo de ser, sentir, pensar, falar e agir. Kardec nos recomenda que, nesses momentos constrangedores, devemos praticar o amor aos inimigos e retribuir o mal recebido com a prática do bem. Assim, nós nos colocamos acima das pessoas que agem de modo indigno. Entendemos que as pessoas que nos ferem são criaturas ainda imaturas, que precisam passar por muitas e muitas experiências evolutivas, no mais das vezes dolorosas, para compreender o valor da amizade e da fraternidade. O amor aos inimigos é libertador. Ele quebra as algemas que nos prendem aos agressores, colocando-nos acima dos acontecimentos desagradáveis. Liberta-nos da lamentação e nos permite persistir na prática do bem que gera o progresso e a felicidade imperecível. Allan Kardec nos estimula da seguinte forma a cultivar o verdadeiro amor. Ele diz: a natureza deu ao homem a necessidade de amar e ser amado. Um dos maiores gozos que lhe são concedidos na Terra é o de encontrar corações que simpatizem com o seu. Ela lhe concede, assim, as primícias da felicidade que lhe está reservada no mundo dos espíritos perfeitos, onde tudo é amor e benevolência. Essa é uma ventura recusada ao egoísta. Livro dos Espíritos, questão 938. Pois bem, com apenas essas duas lições exibidas, nós já conseguimos entender um pouco que a conquista da felicidade é proporcional ao comportamento apresentado e que demanda muito esforço pessoal. É tanto empenho pessoal que o Dr. Bezerra de Menezes nos orienta da seguinte maneira: antes de desejar a felicidade para si, é preciso improvisar primeiro a felicidade dos outros. Quando vencemos o orgulho, quando vencemos o egoísmo, nós conseguimos ajudar os outros a obter felicidade. Com um apoio fraterno, espontâneo, despretensioso, que lhe direcionamos. E com gestos de solidariedade e gentileza que lhe ofertamos. É assim que, improvisando a felicidade alheia, nós sentimos na alma a satisfação do dever moral cumprido. Então surge o bem-estar, a alegria e a felicidade. É uma rota
É um caminho a ser percorrido. E nós precisamos ter essa percepção. Conta-nos, Adelino da Silveira, que há muitos anos Chico Xavier possuía um cachorro que não se sabe se nasceu deficiente ou se ele foi atropelado. Esse animal lhe dava um trabalho muito grande. Madrugada, quando regressava do centro espírita, tinha que limpar o quarto todo. O Chico comprava, com seu diminuto ordenado, uma coberta que não chegava a durar um mês. E assim foi durante muito tempo. Certo dia, quando ele chegou, o cachorro estava morrendo. Ai, parecia que ele estava me esperando, disse o Chico. Olhou-me demoradamente, de uma maneira muito terna, fez um gesto com a cauda e morreu. Enterramo-lo no fundo do quintal, não sem antes derramar muitas lágrimas. Passaram-se alguns meses e uma de suas irmãs lhe disse: Chico, você se lembra daquele cachorro aleijado? Ai, sim, como poderia esquecê-lo? Olha, eu vou te contar uma coisa. Ele não morreu naturalmente, não. Uma senhora aqui de perto tinha pena de você, de ver você chegando de madrugada e ter tanto trabalho. E, querendo aliviá-lo, ela deu a ele um veneno. Ai, meu Deus, não me diga uma coisa dessa. É verdade, Chico. De repente, ele não sentiu raiva daquela pessoa, porque naquele coração não havia lugar para isso, né? Mas uma tristeza muito grande invadiu a sua alma e uma sombra começou a envolver o seu coração. Passados alguns dias, o espírito de Emmanuel aparece e lhe diz: Chico, essa mágoa que você asila no coração está atrapalhando o trabalho dos bons espíritos. Você precisa se livrar dela. Mas eu não consigo esquecer, disse o Chico. Mas é preciso. E como fazer? Ora, você precisa dar uma grande alegria para ela. Eu dar uma alegria para ela? O ofendido fui eu. A receita não é minha, Chico. É de nosso Senhor Jesus Cristo. Fazei bem aos que vos aborrecem. Leia o Evangelho. Obediente e resignado, Chico, então, procurou descobrir o que a pessoa gostaria de ter e ainda não tinha. Era uma máquina de costura. O Chico comprou a máquina de costura para pagar em longas prestações. Quando ele foi visitá-la, a pessoa estava tão feliz, mas tão feliz, que quando viu o Chico chegando, correu para ele e lhe deu um abraço com tanto amor que uma luz se desprendeu dela e envolveu o Chico da cabeça aos pés. Quando ela soltou do abraço, aquela sombra havia desaparecido. Eis aí uma receita para quem comete a imprudência de guardar a mágoa no coração. Meus amigos, felicidade gera felicidade.
trata-se de um processo contagioso, no sentido de que, gerando o contentamento na alma dos outros, contagiamos a nossa própria alma com satisfação íntima. Então, sentindo as influências positivas que recebemos pelo aumento do bem-estar do próximo, com nossas ações fraternas, nós sentimos a elevação da nossa própria felicidade. Que saibamos, portanto, no intuito de incrementar a própria felicidade, improvisar no cotidiano a felicidade alheia. Não precisa fazer muita coisa. Um simples bom dia, um abraço fraterno, uma palavra sincera, tudo isso contribui, porque nós não sabemos como está o dia daquela pessoa. Nós precisamos deixar a nossa marca de alegria, de segurança, de harmonia para as outras pessoas. Não vamos nem questionar se isso é fácil ou se é difícil, porque cada situação pede vários tipos de reforma mental, de postura, de presença. Então, que sejamos nós portadores dessa alegria, desse bem-estar, desse conforto, por menor que seja. Vamos improvisar no cotidiano a felicidade alheia. Inevitavelmente, despertaremos em nós mesmos uma prosperidade cada vez maior. Prosperidade no sentido de enriquecer a nossa alma com essa paz, com essa tranquilidade. É estar bem amparado por esse sentimento bom, por essa virtude. Nós despertaremos em nós mesmos uma prosperidade cada vez maior. Afinal, só se encontra a felicidade quando se entrega o coração. Eu desejo a todos uma boa noite, uma semana tranquila, repleta de bons pensamentos, de boas atitudes, e que saibamos, no momento da tristeza, no momento de desespero, buscar essa luz interior que nós somos portadores. Buscar dentro de nós mesmos o equilíbrio, um comportamento mais saudável para que possamos ser felizes e contagiar com a nossa alegria, com a nossa felicidade, todas as pessoas que caminham conosco nessa abençoada jornada terrena. Eu desejo a todos uma boa noite, fiquem com Deus, que Jesus abençoe cada coração. Muito obrigada pelo carinho, muito obrigada por essas energias positivas que eu tenho certeza que invadiram a minha casa e me encheram de felicidade. Muito obrigada, Adriana. Nós é que agradecemos, Mônica, por essas reflexões tão lindas e importantes. Nós precisamos realmente trabalhar isso dentro de nós, porque essa felicidade que você trouxe para a nossa reflexão é esse exercício diário, né, do amor,
do bem, de tudo aquilo que nós conseguindo realizar, como você disse, não precisa ser grande coisa. É. Às vezes é um bom dia e um sorriso que alguém num momento difícil está passando e a gente não sabe, como você falou, e recebe isso e aquece o coração. E quando a gente realiza algo que muitas vezes a gente nem percebeu de bom, essa vibração boa retorna. E se cada um de nós trabalhar nessa construção da felicidade do outro, imagina a vibração desse planeta, como que não fica. Exatamente. Né? Que é isso que nós precisamos, né? É. E cada um tem que fazer a sua parte, né, Adri? Eu acho isso muito importante. A gente tem, assim, alguns momentos, algumas experiências na vida que é interessante até comentar. A gente vai se desprendendo da inveja, do egoísmo, do orgulho. Por exemplo, quando alguém viaja, né, e a gente deseja que a viagem daquela pessoa seja ótima, entendeu? Ao invés de ficar, eu poderia ir junto, ou eu gostaria de ir e não posso, entendeu? Então é uma postura, é um comportamento psicológico do qual a gente precisa estar sempre vigiando. Então eu falo para as minhas filhas, para as minhas amigas, que eu gosto quando alguém vem e contar alguma coisa interessante, alguma coisa nova, alguma coisa boa, entendeu? Eu vibro por essa pessoa, desejando a ela sucesso, alegria, prosperidade, né? Que vença todas as batalhas, todas as lutas e os embates da vida. E eu fico muito satisfeita. E a gente vê o resultado na prática, na vivência do nosso dia a dia. Isso é importante. Isso é muito. Esse bem-querer tem que ser sincero, entendeu? Mas algumas vezes a gente encontra dificuldades, e foi o que a gente disse no começo, né? Encontrando tanta dificuldade assim, é lógico que nós não vamos chegar nesse patamar de felicidade que a gente tanto deseja, não é verdade, Dri? Mas a gente tem que entender que esse patamar de felicidade, quando Jesus fala, né, que a felicidade não é desse mundo, na verdade, o que isso quer dizer? Não que a gente tenha que sofrer aqui o tempo todo, não é nada disso. Não, de jeito nenhum. Mas, na verdade, é que a felicidade plena é a nossa vida enquanto espíritos. Sim. E aqui nós vamos construindo os momentos e como você falou, quando a gente começa a olhar de uma outra maneira as situações, a gente já está no caminho dessa construção, porque o que a gente precisa é olhar para as oportunidades de aprendizado que a gente tem, né? E como você falou, não é fácil. Tem muitas situações desafiadoras que cada um de nós vivencia, e a gente se coloca no lugar do outro e a gente imagina a dor, sente a dor, né? Mas, como você falou, né, lá no começo, o importante é não deixar que a revolta tome conta, mas é buscar o amparo, né, na espiritualidade, na nossa crença, seja ela qual for, de que isso vai passar, como o Chico... Exato, né? Isso também vai passar. Também passa. Imaginem quantas pessoas se demoram no sofrimento porque perdeu alguém da família, né? Ela fica imantada com esse espírito desencarnado por muito tempo. Então, ela deixa de promover a própria felicidade e compromete a felicidade desse espírito desencarnado.
né? Quando a gente sofre uma decepção na vida, seja ela com amigos, com familiares, por quanto tempo nós vamos ficar patinando nesse sofrimento, nessa revolta, querendo que Deus resolva tudo por nós milagrosamente? Isso não vai acontecer. É a nossa atitude que tem que mudar. Por isso que está escrito que a felicidade, ela é proporcional ao comportamento apresentado. Então, eu não mudo o seu comportamento, eu mudo o meu comportamento. O que não é nada fácil. Né? A gente tem que ter essa visão daquilo que realmente somos e tentar promover essas mudanças e aperfeiçoar aquilo que já temos de bom. Sem dúvida, né? Valorizar também, né, as qualidades. É, o seu alto amor, o seu alto valor. Isso é ser feliz, né? Porque você pode estar muito bem numa multidão, numa festa com 500 pessoas e não se sentir feliz, e não se sentir bem. E, no entanto, você pode estar na sua casa com uma bela xícara de chá e se sentindo a pessoa mais feliz do mundo. Não é? Exato. Então, é como a gente vê essa realidade dentro da nossa própria trajetória. É assim. Sem dúvida. E quando você proporciona felicidade para alguém, nossa, aí é uma festa, né? É uma alegria imensa. Muito bom. Sem dúvida. E o importante também da gente pensar nesse momento que a gente tem conversado aqui sobre felicidade e os desafios que a gente vivencia, muitas situações, muitas questões, às vezes a gente não consegue lidar com elas sozinho. Não, né? Não. Precisa de apoio, seja da família, seja de amigos. E a Casa Espírita, nesse sentido, pode nos auxiliar nesse fortalecimento espiritual, ou quem for de outra crença, que busque a sua crença, né, o amparo espiritual, porque a gente consegue receber orientações, consegue receber as orações, e juntos trabalhamos para que o caminho se torne mais suave. Então, nesses momentos de dor, de dificuldade, de desafios, em que a gente se vê muitas vezes perdido, sem um direcionamento, aqui na casa nós temos o atendimento fraterno. Então, busquem o atendimento fraterno, para conversar, para falar das suas dificuldades, dos seus problemas, e de uma forma que alivie o coração e que a gente possa também, de alguma maneira, ajudar nesse fortalecimento. Porque Exato. Ninguém precisa passar pela dor sozinho e nem deve. Nem deve, né? E não é passando por uma grande provação dentro de flagelos íntimos, que nós vamos conquistar alguma felicidade. Nós estamos passando pelas dores, por esses processos desagradáveis, para que algo desperte na nossa visão, na nossa mente, e pense assim: eu sou um espírito, então eu preciso moldar tudo isso. O que limita a felicidade humana é pensar única e exclusivamente nas coisas materiais. Isso é uma consequência da felicidade, ela não é uma felicidade real, né? Felicidade real brota de dentro da gente, né? Ela vai se expandindo, e aí você consegue se sentir satisfeito e feliz e realizado com tudo aquilo que você tem, né? Não tenho tudo que amo, mas amo tudo que tenho. Exato. E o Luiz, ele coloca aqui uma pergunta, o Luiz Paulo, ele diz que é novo aqui, seja bem-vindo, Luiz.
E ele coloca aqui uma pergunta: como diminuir a saudade de quem partiu? É. Todo mundo perdeu alguém. Então, conforme o tempo vai passando, Luiz, nós vamos percebendo que essa saudade invade, né? Pega mais pesado, digamos assim. E conversando com uma amiga da Casa Espírita, ela falou: Mônica, eu sinto tanta falta de uma pessoa. Eu falei: é sinal que essa pessoa deve estar também sentindo a sua falta. Então, pela sintonia, a gente acaba se ligando pelos laços do coração. E aí, nesse momento, é imprescindível a oração, as lembranças boas que aconteceram durante esse convívio e a certeza da vida imortal. A morte não é um ponto final. A morte é um ponto e vírgula. E peçamos a Deus que onde quer que estejam, olhem por nós na medida do possível e que nós estaremos orando por eles também, porque mais cedo ou mais tarde esse encontro há de se realizar. É isso mesmo. Então, quero agradecer, Mônica, a você pela oportunidade de nós conversarmos, de pensarmos sobre tudo isso. Agradecer aqui aos nossos amigos e amigas que nos acompanharam: o William, a Dona Meire, a Érica, a Sandra, o Ramon, Maria Elisa, a Neuza, Dora, Nilva, a Márcia, a Isilda, a Zilda, a Neuza Pissolato, que tem duas Neuzas, né? A Mônica Soxará Que e o coisa Luiz boa. Paulo, quem mais aqui? E a Maria Antonieta. Então, Ai, muito obrigada a graça. vocês. A Carla, nossa, quanto tempo, Carla. Poxa vida, que coisa boa. E também agradecer a quem vai nos assistir depois. Nós disponibilizamos depois a live, ela fica aqui gravada no Facebook, depois a gente coloca no YouTube. Então, desejar aqui a todos uma semana abençoada. Pedindo o amparo de Deus, de Jesus, dos bons espíritos para todos nós, para todos os nossos irmãos em humanidade, para que as nossas dores possam ser diminuídas e nós consigamos construir esse bem e esse amor que Jesus veio nos mostrar pelo seu exemplo. Para que nós, a nossa vida, o nosso entorno e o nosso planeta sejam cada vez melhores. Um beijo no coração de cada um. Semana que vem nós temos o quadro Nossa Casa pelo YouTube e nós nos vemos aqui de novo pelo Facebook no dia 5 de outubro com o Matheus. Um beijo, Mônica, um beijo a todos. Um beijo para todo mundo, muito obrigada. Fiquem com Deus. Até a próxima.